Senhores? Sim, sim. Tô aqui. Eles já estão lá, já tomei tiro já. Eles estão... tem fora? Pode ter fora. Olha, olha, abaixado. Quem é aquele? É policial? É o oficial, o xerife que saiu. Cuidado, xerife. Cuidado, xerife. Estão atirando. Acertei um deles. Quem está no telhado? Oficiais? Sim. Se entreguem, vagabundos. Vão para cima e se entreguem. Oi, meu chapa. Mão na cabeça. Vou cair. Tá morto, oficial, tá morto. Oficial. Perfeito. Tira, cara. Dois a menos. Já melhorou nosso sistema de fuga. Sinto que tem um policial em volta do banco. Oficiais, menos um. Matei um no telhado. Oficiais, arruma o ouvido aí. Tá me escutando, oficial? Oficial? Oi, fala. Deixa... Caralho! Se esse merda tivesse aqui na frente agora, na moral, ia ganhar um suco dentro da boca pra arrebentar esses dentes todos, seu engraçadinho de merda. Deixa o voice no alto aí, aumenta o ouvido aí. Eu matei um em cima do banco, vocês quase me mataram. Tá ouvindo agora? Tô ouvindo. Presta atenção aí que vocês estão atirando aí, eu matei um. Matei mais um. Ai. Oficiais. Pronto. Cara, você tá atirando a polícia, tá maluco? Matei todo mundo já. Perdão. Senhores, vamos levar ele no médico. Vamos levar ele no médico ver se a gente... Quem são esses vagabundos aí que morreram? Senhores? Pronto. Eu aceito a água, mas eu acabei de comer também. Mas eu aceito a água. Xerife? Opa, senhor. Opa. O xerife acabou de dar uma saída, não sei pra onde ele foi. O que aconteceu, Stens? Seguinte, a gente encontrou ele correndo, em primeiro lugar, suspeitamos, né? A gente trouxe ele pra cá, fizemos um interrogatório normal, sem nada a declarar. Aí ele disse que encontrou uma pessoa na floresta, outro dia que ele tava caçando, correndo. E essa pessoa deixou um lingote de marca. Ele de marca também. Aí o que aconteceu? Só que ele é policial e ele eu conheço, entendeu? Essa é a diferença. Vamos lá. Aí diz que... Boa noite, senhor.
Perdão, desculpe intrometer a conversa de vocês. O rapaz sem cabelo, você também sofre de calvície precoce? A única coisa precoce aqui é minha mão na sua cara, se você não falar a verdade. Ixi, só de ouvir falar, dá até um arrepio, cê é louco. Oxi, ele perguntou porque eu estava de cabelo agora há pouco, aí caiu meu cabelo, não sei porquê. Já vi que esse senhor é mentiroso. Eu esqueci de te falar, que ele é pior que eu e o xerife. Ele é policial, um momento, senhores. Senhores, eu vou chamar o médico para poder interrogar esse senhor da forma dos Pinkerton, um momentinho. 2000 anos depois. Como xerife, então, ele foi achado com lingote? Encontramos ele com 6 lingotes de ouro e 32. E o banco acabou de ser roubado lá, com o oficial lá corrupto deixou de fugir. Eles estavam em 4, certo? Certo. Na verdade eles eram 5, porque um dos nossos policiais era corrupto e ele não. Ah, senhores, qual que é a chance de um meliante aparecer aqui com o lingote logo após o banco ser roubado e ele não ter sido parte desse roubo? Senhores, é o seguinte. Exatamente, eu olhei no meu bolso do meu casaco, parecia lata de atum, parecia lata de feijão, eu ia saber que era título agora. Ah, cadê minha comidinha? Senhores, chama o médico lá que eu vou interrogá-lo da forma dos Pinkerton. Então. Sim, sim. Ok. Vixe. É, cara, você tem exatamente 2 minutos para falar a verdade. Ou vai tomar a maior surra que você já tomou na sua vida. Eu já estou falando a verdade, então acredito que eu não preciso apanhar. Não minta para mim. Aonde você não estou mentindo? E é o que eu falei para eles. Eu estava caçando, passou um rapaz de casaco marrom correndo. Parou na árvore e ficou um tempo ali. Não sei se estava me encarando, se estava fazendo necessidade. Aí ele foi embora. Eu, como sou curioso, né, e não sou bobo, às vezes o cara, sei lá, escondeu alguma coisa ali. Eu fui lá e fui ver o que era. Eu senti um relevo na terra, fui e desenterrei. Aí eu achei os lingotes aí que vocês estão falando que é de ouro. Simples. Sua cara não me é estranha. Sim, eu, Billy Jean, eu sempre vivo aqui nas redondezas de Valentine. Tá, o senhor não vai falar a verdade. Eu já estou falando a verdade. Vamos conversar então, senhor. Fala a verdade. Eu estou falando a verdade. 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 Eu estou falando a verdade. Fala a verdade. Eu estou falando a verdade. Fala a verdade. Eu estou falando a verdade, xerife! Acharam o médico, xerife? Ah, tá aqui. Quando você precisar, ele tá aqui. Fala a verdade. Qual eu o seu nome? Eu estou falando... Billy Jean! Aonde você conseguiu os lingotes? Eu já falei que na porra da árvore! Aonde você conseguiu os lingotes? Eu já falei! Fala o nome dos seus parceiros. Que parceiro? Fala o nome do seu parceiro. Eu tenho exatamente 4 amigos, ok? 4 amigos. Tá? Eu aposto que eles não são comigo. 2 deles nem estão na cidade! 2 deles nem estão no país! Ah, entendi. O que você ia fazer com esses lingotes? Lingotes? Eu acabei de falar que eu achei e não sabia que era ilegal, então eu fiquei pra mim! Simples! É engraçado. Eu vou botar um adendo no que aconteceu. Porque, tá, você achou o lingote, deu o lingote pra gente. Aí, tudo bem. É aí como eu falei, era um lingote de marca, eu não sabia o que era. Eu pensei que era algo valioso, só isso. Cadê a bruxa? Eu terminei de falar ainda. Ai, aquela bruxa de novo, não. Bruxa chata do caralho.
É engraçado porque depois do lingote a gente quis que ele estasse, você não quis. E aí quando você concordou que a gente revistasse você, a gente achou 35 títulos conveniente, né? Exatamente, o Chico, eu achei, porque eu achei que era lata de atum. Deixa eu pegar os títulos lá, sei lá o que, e olhar no seu bolso pra ver se não parece a merda de uma lata de atum. Deixa eu verificar, oficial. Eu vou verificar se esses títulos forem do banco de rolls. Já chamo o médico. O senhor está me falando que papel parece uma lata de atum? De atum. Esses são os títulos roubados. Filho, de rolls. É só você analisar. É só analisar. Ele é retângulo. Pareceu lata de atum no meu bolso. Eu abri assim, só olhei de longe no meu bolso. Tá, o senhor vai me dizer então. Aonde que o senhor comprou uma lata? Tudo bem, não tenho o que eu falar. Eu já falei a verdade. Aonde você está apenas me batendo por satisfação. Aonde o senhor comprou uma lata de atum de papel? Eu acabei de falar que eu não sei como aquilo foi parar no meu bolso. Quem matou geral? Quem matou quem? Quem matou quem? Ai. Colabora, rapaz. Melhor pra você. Eu já estou falando. Cadê a bruxa? Cadê a bruxa? Você tá perguntando pra mim? Tem mais algum otário aqui? Não sei, aqueles dois atrás? Não sei! Eu vou te dar a última chance pra você conseguir falar antes de conseguir o lingote, senão você vai ser enforcado. Você não pode me enforcar. Isso é contra as leis. Pela lei eu não posso, mas quem falou que eu vou seguir elas? Contra a lei, quem tá vendo alguma coisa aqui? O senhor contra quem? Tudo bem, vocês acham certo isso, então eu vou fazer o quê? Policiais não estão vendo nada aqui, os oficiais. A gente quer saber só onde você conseguiu o lingote. Eu já falei que eu achei na porra de uma árvore. Bom, me fala onde que tá brotando ouro e título portador aí pra gente ir lá ver qual é que era essa árvore aí, por favor. Árvore mágica. A gente vai achar um grande que bota ovo de ouro também. Bem mágico. Deve ser a árvore da bruxa que vocês tanto falam. Um pé de feijão que leva na terra do gigante. Você sabia que um dos títulos que você roubou é do William Trosval? Você sabe quem é o William Trosval? Quem? William Trosval. Não. Ele simplesmente é o juiz Carrasco de Valentine. Roubou dinheiro do cara que vai te executar. Ai, que legal, aí eu gostei, hein? Rouba mais, é. Rouba mais. Você acha que a polícia não tá trabalhando não, ou eu sou imprestável? Entendi. Veio passear aqui com ouro e título ao portador? Você ficou maluco mesmo, né? Eu vou te fazer uma última pergunta, senhor. Qual o nome do seu bando? Se for as mesmas perguntas de sempre, vou falar qual o nome do seu bando? Eu não tenho bando. Ah, não. Os Big Boys são quem, então? Big Boys? Big Boys? Big eu nem boys. Conheço esses merda. Big Boys. O oficial, Big Bones. Boys. Nem pra colocar o nome de bando de... Ele tava junto quando você foi sequestrado ou você não viu nada, oficial Bones? Ele não. Ele não estava junto. Mas o próprio líder, o Albino, falou. Agora você me diz por que seu óculos é redondo. Por quê? Eu sou ruim da vista? Por qual motivo ele seria redondo? Porque ele não é quadrado? Oficiais. Posso seguir a resposta? Pode soltar esse cara, velho. Mas fiquem de olho e deixem os itens deles legal apreendido aí. Pode aprender as armas também, porque ele foi encontrado com o item na gás. E lembrando, cara. Eu odeio carecas. Caramba, mas você é careca! Avisa os Billy lá que a lei tá trabalhando, viu? Vai, some da... Ah, vou avisar, sim, claro. Se tivesse... Ah, vai, some, vai, senhor, some. Senhor, vai, calma aí. Só vai. Diga. Vem cá. Lembrando, só apenas pra você. Óculos redondos são feios.
casa, combinaria com o senhor, então. Vai, filho. Vai, some vai, daqui. Vai. Some caso, daqui. Caso o senhor contar pra alguém o que aconteceu aqui dentro, fique sabendo que o senhor não volta. Eu não te conheço. Só isso. Fiquem de olho nesse lixo, oficiais.